Olá, eu sou Andréia Luz e este é o canal Prosperidade Divina. Hoje vamos fazer um poderoso momento de limpeza espiritual com o Ho'oponopono para atrair dinheiro abençoado para a sua vida. Enquanto você escuta essas palavras, permita que todas as memórias de escassez, medo ou bloqueio financeiro sejam limpas. Respire profundamente e permita que a energia da prosperidade divina comece a fluir em sua vida agora. Vamos começar. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito.
Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado,
eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, eu sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado,
eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Dinheiro abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe, sou grata. Eu te amo. Escute esse áudio por pelo menos 21 dias seguidos e permita que a abundância do universo se manifeste na sua vida. Gratidão.